Salve galera do canal, estamos aqui para mais um vídeo, mais um review de caixinha. Dessa vez aqui eu trouxe uma outra nova caixinha do mercado, a Sonark P4, galera. Uma caixinha que está prometendo aí uma entrega de 20 watts, ela tem um Bluetooth 5.3, classificação IPX6. Vamos lá galera, vamos já abrir essa caixinha, vamos ver o que tem aqui nesse conteúdo. Uma caixinha já muito bonita galera, ó. Bem construída, veio bem embolada, veio bem embalada. Olha lá, vamos tirar aqui a caixinha. Vamos ver que cai aqui. Ó, o manual vai ficar lá dentro, não vou tirar não. Cabo auxiliar, cabo de carregar e a caixinha Sonark P4. Top, hein? Então, galera, já falando aqui da construção dessa caixinha, é uma caixinha muito bonita, um peso bem legal, cara. Ele é pesadinha mesmo, nada solto. Aqui um plástico emborrachado, os botões aqui na lateral, certo? Aqui a alça de transporte, as entradas de conexão. Aqui estão os diafragmas para reforço de grave. Aqui a aplicação da logomarca em emborrachado também em cima do tecido. Caixinha muito linda, um peso bem adequado. Parece ser potente só por esse peso aqui, galera. Gostei demais dessa construção aqui, muito bem acabada. Top, top mesmo. Essa construção aqui é uma das melhores que eu já vi para uma caixinha de 20 watts. Tá de parabéns, 5 estrelas, galera. Bom, falando de conectividade e de recursos extras, ela é uma caixinha, galera, que ela tá prometendo aí 10 horas de música de bateria, certo? Ela tem uma classificação IPX6 para prova d'água, para respingos, poeira, certo? Bluetooth 5.3, pareamento estéreo. E é isso aí, e fora o RGB dela, né, galera? Tem microfone embutido para assistente de voz. Tem aqui suas conexões, galera, também, que são várias. Eu gostei muito disso aqui, ó. Ela é completinha, tá vendo? Auxiliar, cartão de memória e USB. E aqui o carregador tipo C, completíssima. Muito boa, gostei demais. Nesse quesito conectividade e recursos extras, ela é também 5 estrelas. Falando aí de bateria, tá prometendo 10 horas de música. Creio que a outra Sonark que eu testei aqui, ela também prometia 15 horas. Eu fiz um teste de 30 horas a 50%. Eu achei uma coisa assim fora do comum. Vamos testar essa aqui também. Está prometendo 10 horas, creio que seja num alto volume, porque a outra estava prometendo 15 e foi 30, provavelmente então ela está prometendo essas 10 horas no volume alto. Mas eu vou testar, vou voltar aqui para dar minha opinião. Nesse quesito aqui de bateria, eu vou dar 4 estrelas para ela, por ela estar informando 10 horas, mas eu creio que é muito mais de 50% do volume, galera. Eu vou testar e volto com essa informação. No quesito custo-benefício, galera, é uma caixinha que hoje aqui, ó, tá saindo por R$167. Ela costuma estar em promoção, ir para 120, 130. Eu creio que em R$167, pelos testes que eu já fiz nela, vale a pena. É uma caixinha que tem uma entrega excelente mesmo. Ela, se você conseguir ela numa promoção, em torno de 100, 120, e aí sim vale a pena mais ainda, galera. Nesse quesito custo-benefício, é uma caixinha 5 estrelas, galera. Agora vamos ao que interessa, que é o teste de som, né? Já vou ligar ela aqui. Saudação bonita. Conexão Bluetooth igual da JBL. Já vou ligar aqui, galera. Vou botar aqui o som em 50%. E vamos ver o que ela tem a oferecer.
Galera, em 50%, muito bom mesmo. Toca no volume legal para não incomodar, mas com grave, bastante grave. Todo grave se apresenta já em 50%. Muito legal. Eu gosto muito de grave, galera. Vou botar aqui em 70%. Agora em 70%. Quando o assunto é grave, a Sonark não brinca não. Ela entrega grave mesmo. Grave profundo, subgrave, profundo também. Daquele vibrante. Muito bacana, galera. Vou botar aqui 100%, hein? Galera, caixa que tem muito grave, ela tende a abafar o agudo. Então, ela faz isso também. Ela tem muito grave, então, ela para sobressair todo o grave que ela tem, ela dá uma abafada no agudo e no médio. Eu fiz um teste com um equalizador de Bluetooth, fui lá e tirei um pouquinho de grave, cara, ficou perfeito. Gostei bastante do resultado. Ela entrega bastante grave. Para esse tipo de música eu gosto muito. Tem gente que não vai gostar, mas eu fiz um teste tirando um pouco de grave para ver como que ela ficaria e ficou excelente. Vou colocar outra música aqui, fazer mais um teste. Galera, gostei muito. Essa caixinha realmente é potente. Uma 20 watts, potente, com bastante grave. Muito interessante, galera. Gostei bastante, galera. Ela tem essa opção aqui, ó, de colocar ela na bicicleta. Eu sou um cara que pedala, gosto muito. E não vou perder essa oportunidade de ter um som desse nas minhas pedaladas. Gostei muito. Ela é bem potente, promete ser uma caixa outdoor e realmente é. Gostei demais da qualidade sonora e da potência, galera. Nesse quesito, ela também é 5 estrelas, tá? Falando aqui numa avaliação geral dessa caixinha, talvez seja a 20 watts que eu mais gostei até o momento. Ela bateu de frente até com a Tribit. Eu vou fazer um comparativo dela com outras em breve. Sigo apresentando algumas novas, mas em breve eu vou vir com vários comparativos, galera. Gostei demais dessa 20 watts, valeu muito a pena. Para mim é uma caixinha de custo-benefício excelente, conectividade excelente, uma construção e design muito bacana, bateria muito bacana. É uma caixinha 5 estrelas dessas 20 watts, galera. Tá de parabéns. Gostei demais. Se você curtiu esse vídeo, galera, deixa seu like, segue aí o canal. Você vai estar incentivando aí a mais conteúdo desse tipo, a trazer mais caixinhas. Tamo junto, muito obrigado a você que acompanhou até aqui. Até a próxima, Rubim Mix Vídeos.